Fala pessoal, veja, POA, correção. Então no passado eu já tinha ensinado o sinal da cidade de POA, mas aí a Elisângela, ela que mora lá na cidade de POA, ela explicou que eu ensinei no sentido errado. Então eu ensinei de baixo para cima, mas que na verdade é de baixo, de cima para baixo. Então esse é o sinal de POA. Por quê? Essa mão fechada representa a pedra. E aí dessa pedra tem uma fonte de água. Então por isso o sinal é descendo, que é representa igual a água escorrendo pela pedra. Então POA. Então, no primeiro vídeo eu fiz de cima, de baixo para cima, mas na verdade o jeito correto é de cima para baixo. Então, POA, tá certo? Obrigado, hein, Elisângela, por ter avisado o modo correto. Até mais.